seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. O Magistério Público do município de Itapes vem há vários anos lutando por mudanças no plano de carreira. Segundo os professores recebidos pela reportagem da Lagoa TV, relataram que chegou a hora da categoria ser beneficiada com um novo plano de carreira. Com isso, a categoria vem a público convocar todos os professores municipais para se fazerem presentes na sessão da Câmara de Vereadores na próxima segunda-feira, dia 20 de junho. Segundo os professores, todos estarão presentes na Câmara de Vereadores de Itapes a partir das 5 horas da tarde para solicitar que seja realizado um acordo com os líderes da bancada, possibilitando que o projeto de lei número 023 de 2016, que estabelece o plano de carreira do Magistério Público de Itapes, seja votado e aprovado. Segundo informações dos professores, foi procurada a comissão responsável por este assunto na Câmara de Vereadores, porém um vereador estava viajando, mas está a favor da aprovação. Outro membro não foi encontrado e o último disse que não poderia auxiliá-las neste momento.